Anula, anula, anula. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, seja bem-vindo ao canal LuBR Game, o canal exclusivo de game, o canal para quem realmente é amante de videogames, trazendo mais um gameplay para o canal, trazendo um gameplay de Relíquia. Relíquia? Então vamos lá, sem muita enrolação, vamos conhecer esse jogo que eu não conheço ainda. Então vamos lá, ver como é que é. Esse jogo está na Gold, no Xbox One. Turbo de 2120. Security Breach. This is not a drill. Security breach. This is not a drill. Sequência de contaminação. Dr. Patel, what's going on in Shackleton? Why the hell are you in the Relicta chamber? Patel! Angie! Angie, come in, damn it! Are you safe? Where the bloody hell are you? Oh no! Oh, you didn't! Get out of there! Angie, get the hell out! Vamos lá, Angélica Patel. Don't, Angie! Repeat, do not approach the Relicta chamber. The containment field is collapsing. Acknowledge, Dr. Alami. I'm going for manual shutdown. You are not. Systems override the block down. Parece com sotaque alemão, sotaque russo, né? But this is not about me. It's not even about me. I'm doing it for Kira. Hold on, girl. Vamos lá. Ative o desligamento manual da relíquia. The Relicta chamber is compromised. Security breach. Critical containment failure. Vamos lá, onde está esse desligamento manual aqui, ó? Aqui. Interagir. Unidentified malicious vector. Emergency lockdown. Countermeasures. General systems failing. Core systems compromised. Ih, ferrou. Systems, get me that fucking override! Anula, anula, anula. Relicta. Pô, já começa com uma conquista cedo, né? Good morning, Dr. Patel. Are you ready? Então, aquilo vai acontecer, né? Let's begin. Can't wait to see what se voltasse no tempo, se o jogo voltasse no tempo, uma máquina no tempo, e você impedisse que aquilo acontecesse, tudo bem. Mas parece que aquilo vai acontecer. Você tem que entender como evitar a evolução. Pô, os gráficos estão bonitos. A iluminação tá legal. Umidade 61%. Conclua a pista de teste em dele, não sei o quê. The Galash Crater, Experiment Track A. Dr. Patel testing gravitonic wearable interface. Okay. We'll start with some easy tests. Let's see if I can mess with the laws of physics and move some of those test boxes. E agora? Tem que pegar alguma coisa, alguma pedra, alguma coisa para colocar ali? Não, é aqui, ó. Tem um campo aqui, ó. Ah, tem um negócio aqui, ó. É sempre assim. Puzzle. Tô jogando pela primeira vez esse jogo, então... O quebra-cabeça aqui vai ser resolvido assim. Campo aqui. Ué, ele passa. Ah, tá. Ele passa, mas aquele não passa. Eu preciso de dois, então. Tá aparecendo. Só um quebra-cabeças. Quebra-cabeças. Mas eu preciso de três. Ah, não, peraí. Se eu já abrir aqui, eu não preciso desse. Tá certo?
was pretty harmless. Moving on to the next one. Compiling results. E agora? Para onde que eu vou? Aqui eu preciso desse aqui. Pra colocar aqui. Então eu não poderia tirar esse aqui, porque se eu tirasse esse aqui eu não ia conseguir pular, quer ver, ó. Eu creio que seja isso, ó. Vamos ver se eu conseguia subir. Não conseguiria subir. Foi uma dedução minha. Lógica, né? Um pouquinho de sorte. No raciocínio. O raciocínio não tem sorte, né? Essa instantânea. And to think IGEA Labs was sitting on this tech decades ago. Cara, tô admirando. Eu sei que eu gosto de quebra-cabeça, mas pela primeira vez eu solucionando esse negócio, ó. Sempre tem um campo aqui, eu quero saber se ele é livre. Não, ele é bem linear mesmo. Incoming com from Dr. Leia Alami, Xenoarchaeology Lead. Eu achei que eu fui muito bem nos quebra-cabeças. Pela primeira vez, descobriu. Ah, não é difícil ele não, é só raciocinar. Só achei que eu raciocinei bem rápido. Um noob? Pô, isso aí é uma vitória, né? Um jogador mais experiente resolve esses quebra-cabeça e tá de olho fechado, mas um noob igual a mim, até me surpreendi. IGEA Labs was a very shady op, but their tech was a century ahead of us. These things you are tinkering with, they are crucial to our understanding of the early Lunarian era. My team is here to study what happened, Angie. And mine to research physics, Leia. Patel out. Systems, let's carry on. Still a couple more tricks. Bom. Correr. E agora. Bom. Eu devo abrir um para pegar o outro, não é isso ou não? Aí eu vou. Se eu tirar aqui, vai fechar, ó. Aí ele não passa. Tá. Agora foi só eu me elogiar que se eu tirar aqui, eu vou ter que teletransportar. Então tem outro teletransportador aqui. Acho que o teletransportador tá do outro lado. Não. Nossa senhora, eu preciso dos dois. É, foi só me elogiar um pouquinho. Que já deu zica, né? Ah, não, eu podia teletransportar pra cá. Ah, tá. Eu posso teletransportar. Então eu posso. Não, se eu colocar lá. Deixa eu ver, tem como teletransportar. Tá. É, rapaz. Vamos raciocinar. Se eu tirar esse daqui, já era. Se eu colocar aqui, eu teletransporto o outro. Não, sempre é o mesmo. O outro fica lá. Se eu tirar esse aqui, ele fecha. Ou não? Fecha. Vendo?
Ah, peraí. Entendi. Entendi. Aquilo lá é teletransportado. Então, se eu pegar esse aqui, ó, eu tenho os dois. Então, eu posso pegar esse aqui, colocar aqui para abrir, e pegar esse aqui e colocar para abrir lá. Show! Esse exercício da mente é muito bom, gente. Muito bom mesmo. Mas o gameplay vai ser curtinho, tá? O gameplay vai ser bem curtinho. Que seria uma caixa aqui. Pera aí. Tem como eu voltar? Não. Passou, fechou. Tá. A caixa não passa, mas aqui isso aqui passa. Tá vendo? Não, ela só vai para cá. Eu preciso dela aqui. Não, eu preciso da caixa aqui. Os símbolos aqui, ó. Eu só tenho uma caixa. Ah, não, tem uma aqui. Ah, entendi. Entendi. Não, pra cá não. Deixa eu ver se pra cá. Calma, vai. Pera aí que você. Ah, não, não passa, não passa. Passa. Pá, pá. Teletransportar pra cá. Teletransportar pra cá. Eu pego aqui. Coloca aqui. Pego aqui. Coloca aqui. Fechou! Dr. Patel, you have an incoming Fechou, call velho! from your daughter. Kira, I hope it's good news. I'll get it in Muito my room. bom, velho. Tell É Kira to meet gostoso me exercitar a 10 mente assim. Esse jogo deve ter muito puzzle. Igual eu falei, tô jogando pela primeira vez. Ele é da Gold, né? Desse mês de setembro de 2022. Like seriously, Mom? They don't give you enough bandwidth for vid? I wish. Do you have any idea of the encryption we have to use? Everything is UHA grade. You can't imagine how hard it is to get just a few minutes of personal comms. Well, there's nothing Dad can't swindle out of the UHA, right? Yeah, no, I try to keep my begging to a minimum. Getting the expedition greenlit was already hard enough, with all that politicking and talk of the devil. Incoming communication. United Habitats Authority from the office of Arch Commissioner Ragnar Nguyen. Can't take it now, systems. The UHA protocol establishes priority for. Override. Send a 404 error. Sneaky, Mom. I hope you're not taking after me, Kira. Who, me? No, ma'am. Vamos dar I am a uma pulada. respectable woman. Vamos dar uma Oh, by pulada the porque way. senão vai ficar muito diálogo. 2120, 2 anos depois, né, na cratera de Gerlast, Alright, let's Luna. kick it off, systems. I want to be done by the time Kira arrives. How's the schedule? The ship is on approach vector. ETA under 3 hours. Additional item, engineering has just submitted the new EM interface prototype.
Ah, new gloves then. Please proceed to decontamination first, Dr. Patel. Yeah, biosafety procedures. I know the drill. Não, nada aqui. Aqui tá fechado, né? Ó. Tá vermelho. Tá amarelo ali e vermelho. Tá, gente, só um trechinho do jogo, só pra mostrar o jogo. O objetivo do canal é esse, né? Mostrar o jogo, apresentar pra aqueles que não conhecem, passar a conhecer, aqueles que já conhecem o jogo, matar a saudade dos demais, apenas verem um noob jogar. E dessa vez, um noob que se deu bem nas charadas, no quebra-cabeça, ali, nos puzzles ali. Então, espero que tenham gostado, espero que tenham curtido, fiquem com Deus e fui!